Oi, gente, tudo bem com vocês? Oi, gente. Hoje não querem que eu fale. Acho que hoje não vai ter vídeo falado por aqui. Oi, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Fabiana Teodoro e esse é o canal Rancho Wyandotte. Sejam todos muito bem-vindos. Hoje eu quero mostrar um pouquinho das nossas papos de vento para vocês. Aqui está a Nossa Senhora Wyandotte. É um gato nos meus pés. Aqui está a nossa turminha. Então hoje eu soltei os nossos bebezinhos, os nossos Sussex Light, nosso mini Wyandotte, nossa Meralcaninha e a nossa Ayam Semani, porque hoje deu um dia lindo. Tudo que choveu ontem, deu de dia bonito hoje. Quero mostrar para vocês um pouquinho das nossas papas de vento. Esse aqui é um filhote, uma fêmea. E ali temos outro filhote, que eu acho que vai ser uma fêmea também. Os papinhos de vento, eu acho que todas as filhotes são fêmeas. Vamos ver pelo tamanho delas. E este filhotão cinza é a primeira vez que nasce nessa tonalidade aqui no nosso rancho. Ele puxou a mamãe dele, que é essa que vocês estão vendo agora. Temos um casal no ninho. Esse casal, eu amo eles, são minha paixão. A fêmea é a cinza e o macho cinza escuro. Cinza claro a fêmea. E
e o macho cinza escuro. E esta é a nossa linda Papo de Vento em tons caramelo, marrom. Estamos à procura de um exemplar Papo de Vento pomerano, mais ou menos na mesma tonalidade, caramelo marrom.
Oi, nenê. Oi, nenenzinho lindo. Peguei os dois no flagrante, né? Se engalfinhando. Não é pra brigar, dona perua. Esse é o nosso galo Australorpe, da raça das poedeiras negra, canela preta. É um jovenzinho ainda, está se desenvolvendo. Eu creio que em questão de um mês, no máximo 2 meses, ele já vai estar galando as nossas meninas. E aí teremos ovos galados da raça da poedeira negra. Canelinha preta. Tá ficando bem bonito. Oi, Jesse. Oi, gurizinho. Oi, Jesse. Perdeu uma pena no caminho. Ah, quebrou a pena dele. E tanto saracotear por aí, né, Jesse? E o meu agradecimento para quem acompanhou até aqui. Curte, comenta, compartilha, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações. Deus abençoe a todos. Canal Rancho Wyandotte.